Avise ao Sr. Narvaez que eu estou esperando. E onde é que eu devo avisá-lo? Mas onde seria? No quarto dele. Acho que ele não está lá. Eu acho que você dá muita opinião. Limite-se a cumprir o seu dever. Então a senhora quer que eu avise o Sr. Narvaez, o piloto? É, o piloto. Quem seria? Eu não sei se ele quer ser incomodado, entende? Não, qual é a sua? Ah, claro, já sei. Esses mortos de fome não fazem nada se a gente não der... 500, não. Não, peraí um instantinho. Ah, eu tenho $1 aqui. Toma. O Sr. Narvaez já deve estar chegando. Vou atrás dele agora. Rápido, viu? O Otávio acha que pode se livrar de mim como se tirasse uma roupa suja? Pelo que eu estou vendo, tenho quase que te forçar para me receber. Imagino que seu pai tenha contado que fui vê-lo. E você acha que um amor como o meu acaba assim, com duas palavras? Doris, temos que aceitar as circunstâncias. Se todos os apaixonados da história tivessem desistido diante dos obstáculos, não haveria tantas histórias românticas. Doris, eu sinto muito. Você sente, claro. Sente tanto que me deixa de lado, como se eu fosse um brinquedo velho. Ai, e fica Doris, aí tudo o que eu posso tranquilo. Fazer? Você não é uma menina qualquer. É a filha do governador da Ilha Dourada. Mas pra te amar, eu sou uma moça como qualquer outra. Talvez ainda mais apaixonada que as outras. Doris, eu não te mereço. Ai, não é o caso de analisar isso agora. Tem pessoas que não têm o que merecem e outras que têm mesmo sem merecer. O que você quer? Um divórcio não é nada do outro mundo, meu amor. Vai ter um fim. Doris, o meu divórcio vai durar um bom tempo. Mas se eu não merecia que você me explicasse o que estava acontecendo? Doris, não queria te machucar. Para não me enterrar um espinho, você me enterra uma faca. Doris, por favor. Você é tão covarde que não se atreve a desafiar as convenções por mim. Por mim. Doris, não quero te colocar em evidência. Eu não quero te perder, Otávio. Por favor, eu te amo. Doris, por favor. Eu não vou te perder. Entende isso. Vamos continuar namorando. Quando você estiver livre hoje, amanhã, depois eu não sei. Não. Então nós vamos não. Nos casar. Não. Sim. Doris.